No silêncio, Deus fala com você. Porque desde a antiguidade não se ouviu, nem com o ouvido se percebeu, nem com os olhos se viu um Deus além de ti, que trabalha para aquele que nele espera. Isaías 64, versículo 4. Quando entregamos toda a nossa necessidade nas mãos de Deus, não temos por que murmurar. A murmuração é o mesmo que dizermos: se eu estivesse no lugar de Deus, faria diferente. Por isso, não devemos murmurar nunca, pois Deus é a própria sabedoria, sempre age na hora certa. O tempo de Deus não é o nosso tempo. Por isso, precisamos ter paciência. Deus diz: o tempo que você acha que está demorando é justamente o tempo que estou moldando tua fé, lapidando tua vida e preparando o caminho da sua vitória. Deus diz: ninguém mais do que eu quero tua vitória, pois para isso, por você, enquanto você descansa. Se você descansa, é sinal de confiança, pois tudo pode demorar, desmoronar ao seu lado, mas você segue confiante. Deus trabalha para você, porque achamos que Deus fica em silêncio quando mais precisamos dele. Deus não está em silêncio com você, é que Deus está trabalhando, basta confiar. Deus quer que você se sinta no colo, nos braços dele, no meio da tempestade. Deus trabalha no silêncio, age durante a noite e se move sem que você perceba. Deus conhece você, suas necessidades e sabe das histórias da sua vida que ainda estão para acontecer. Aquiete-se diante da soberania de Deus, do seu silêncio aparente, ainda que isso o incomode, e alegre-se, pois você, teu Deus, que deu o seu próprio filho como prova de maior, de um amor incondicional. Se Deus fez isso, não poderia dar graciosamente outras coisas de que você precisa. Quando nos entregamos totalmente a Deus, ele passa a ser o dono exclusivo do nosso tempo. No silêncio Deus trabalha, no silêncio Deus molda nosso caráter, no silêncio aprendemos a depender dele e deixarmos nossa autossuficiência em suas mãos. O silêncio de Deus é necessário em nossa vida, pois eu bem sei os planos que estou projetando para vós, diz o Senhor, planos de paz e não de mal, para vos dar um futuro e uma esperança. Jeremias 20:1. O fato que Deus nunca gostou de murmuradores. Israel ficou 40 anos percorrendo um trecho de 40 dias, porque a boca do povo não se fechava. Deus estava trabalhando e eles permaneciam questionando, curiosos, aflitos, temerosos.
dubitantes. Não adiantou nada na vida do povo escolhido, porque adiantaria alguma coisa eu, que sou parte do povo remido, reclamar da minha condição? Achei que tinha realizado o sonho da vida e de repente a tragédia abocanha tudo. Agora é marco zero. De novo, esperar por um homem especial com Deus, porque o jeito dele trabalhar é em mistério, é no silêncio. Se não fosse Jesus, não teria nos aconselhado a não usar das vãs repetições nas orações. Não é de muito falar que somos ouvidos em nossas súplicas. A minha Bíblia conta de um Deus que sonda o meu coração e vê os meus desejos antes mesmo de eu confiar a Ele o que eu desejo. Salmo 139. A minha Bíblia conta de um Deus que trabalha para me dar além do que pode se passar na minha mente e no meu coração. Então, aprendi assim, que Deus trabalha enquanto eu faço silêncio. Ele faz e eu espero calado. É sempre assim que funciona. É sempre assim que vai ser.